galera, sejam bem-vindos ao canal do Estúdio em Portugal. E hoje eu tô aqui, olha, na Escola Superior de Tecnologia da Saúde do Instituto Politécnico de Coimbra. Eu vou entrar nessa escola e vou te mostrar com todos os detalhes os cursos que tem aqui, conversar com professores, mostrar tudo pra você daquele jeitinho que você gosta. E aí, vamos? Então bora! Transforme sua vida, fale pra geral, Estúdio em Portugal. Bem, eu já cheguei aqui na biblioteca, que tem um estilo super clean, olha isso. Aqui são as salas de estudo, os estudantes podem, né, estudar aqui, consultar os livros. E também tem salas individuais para trabalhos de grupo. Olha que bacana, eu vou mostrar para vocês tudo aqui em detalhe. Eu achei super chique essa biblioteca, super clean. Eu gostaria de estudar aqui. Olha para isso, para as salas que os estudantes podem fechar aqui, não é? Para poder fazer trabalho de grupo. Muito bacana, não é? E aqui tem um corredor com vários outros laboratórios, olha pra cá. Vários outros laboratórios e aqui tem gente trabalhando, olha aqui, ó. Tem gente trabalhando aqui, tá vendo? Na área de pesquisa. Tudo muito bem equipado. Parece bem da hora. Bem, a gente tá passando aqui também pela cozinha, que é onde acontece, né, várias aulas do curso de Dietética e Nutrição, que é o curso de Nutrição, né, do Brasil. Aqui eles usam a expressão dietética também, então já fica ligado nessa dica. E aqui também tem estrutura, tanto para esses cursos quanto para os cursos de farmácia. Os laboratórios aqui do lado, olha, vou mostrar para vocês. Os laboratórios aqui do lado, que tem gente fazendo pesquisa lá dentro, olha, é pro curso de farmácia. Esta sala serve exatamente para avaliar a audição das pessoas, onde dentro destas caixas, câmaras sonoras, a pessoa vai ali para dentro e depois o técnico fica deste lado a fazer o seu exame, a aumentar a intensidade dos sons, de forma a que verificar se a pessoa está ou não está a ouvir bem. Conhecerem um pouco da estrutura da sala de aula. Estamos aqui numa sala de aula de saúde ambiental e é claro que vários equipamentos ficam ali guardados dentro dos armários, não é? Mas aqui é uma estrutura de sala de aula com quadro, com cadeiras, com projeção. Ali, assim. E agora a gente está aqui na área de fisiologia clínica, que olha, tem vários estandes aqui com vários equipamentos que eu não percebo, não entendo nada daquilo ali, mas são equipamentos super diferentões. Olha essa cabine aqui, super avatar, né? Um negócio assim que bota um ar e respira. Bacana, não é? Isto é um plexismógrafo, onde estudamos toda a parte pulmonar, que agora é tão importante, ainda por cima nesta altura do Covid. A parte respiratória, quer através deste equipamento, que é um pletismógrafo, quer através de um espirómetro normal, mais simples, e também a área da neurofisiologia, que está aqui demonstrada, com equipamento de eletroencefalografia. Depois é a ecocardiografia. Depois outras áreas que existem aqui no curso que vão para lá da escola, porque não temos capacidade de ter aqui equipamentos desta natureza, é o PACE, a hemodinâmica e a cirurgia cardíaca. São áreas invasivas, que nós não temos capacidade de ter aqui instrumentos muito, muito complexos sobre isso. E, portanto, esta é uma estas três áreas da fisiologia clínica acabam por ser feitas nos laboratórios e nos hospitais aqui de Coimbra. No Brasil, não se chama perfusão, chama-se circulação extracorpórea, e nós temos relações institucionais com a Associação Brasileira de Circulação Extracorporal. Me conta quais são os cursos ofertados aqui na área de saúde. Em termos de licenciaturas, nós temos 8 cursos. Audiologia, Ciências Biomédicas Laboratoriais, Dietética e Nutrição, Farmácia, Fisiologia Clínica, que é este laboratório onde estamos, Fisioterapia, Imagem Médica e Radioterapia e Saúde Ambiental. Bem, a gente está aqui num laboratório de fisioterapia, tem aqui várias macas para poder fazer a parte prática, não é, da coisa. E também aqui, olha, a parte com as cadeiras e quadro para poder fazer as disciplinas teóricas. Então, na mesma sala, já tem os equipamentos aqui, coisas para poder experimentar na prática. O aluno senta aqui bonitinho, aprende tudo no quadro e depois já vem para cá e já começa a aplicar a parte prática. Aqui no caso da Escola de Coimbra, nós temos o curso de licenciatura em fisioterapia e o curso de mestrado.
também em fisioterapia, na área do movimento humano. Relativamente à licenciatura, a habilitação mínima para que em Portugal se possa exercer a profissão de fisioterapeuta. Portanto, no curso base, essencialmente aquilo que são desenvolvidas são as capacidades e as competências ao nível da entrada na profissão para um fisioterapeuta. Em termos de mercado de trabalho, as áreas são inúmeras, imensas. Eles podem atuar em qualquer nível, a nível hospitalar, a nível de clínicas, a nível de câmaras municipais, de grupos desportivos, de lares, de idosos. E agora a gente está entrando aqui num laboratório que tem até medicina nuclear, isso mesmo, não é, Beatriz? Me explica aqui, para que serve aquela máquina enorme ali? Este equipamento é chamado de câmara gama e é específico na área de medicina nuclear. O que é que nós fazemos aqui? Nós temos o doente e nós digamos que lhe vamos injetar um radiofármaco. O que é um radiofármaco? Como o próprio nome indica, é um fármaco que tem, digamos, uma componente radioativa e nós vamos administrar no paciente. Para quê? Para que nós consigamos ver o percurso desse tal radiofármaco, seja, sei lá, se quisermos ver a nível cerebral, ou quisermos ver o fígado, ou quisermos ver alguma destas partes do corpo, e nós colocamos depois o paciente na câmara gama ou também numa PET, dependendo do radiofármaco. Esta aqui é a câmara gama e depois o equipamento vai captar a radiação que essa pessoa está a transmitir e nós conseguimos formar uma imagem. Então, as aulas teóricas neste momento, agora em pandemia, são praticamente todas online. É muito simples, enviam um link, é só clicar e têm acesso a partir de casa, onde quer que estejam. Depois, as aulas práticas em concreto, normalmente essas, dependendo se são em ambiente hospitalar ou em ambiente prático, poderá ser num ou noutro, porque, por exemplo, no meu curso, nós temos mais, os equipamentos estão mais nos hospitais, portanto temos que nos deslocar até ao hospital e temos lá as nossas aulas práticas. Quando é em laboratório e há possibilidade, existe cá na escola e o aluno desloca-se até à escola para ter então as aulas práticas. Charme a estrutura, todo no black tie. Elegantérrimo, gostei bastante. Tem uma acústica ótima aqui dentro, uma temperatura também super boa. Me conta aqui nos comentários qual é a parte aqui da escola que você tá mais gostando de conhecer. Me conta, você gosta geralmente de conhecer o quê? A biblioteca, os auditórios, as salas de aula, laboratório. O que é que você mais gosta? Deixa comentado aqui embaixo. Todos fazem, todos praticam, em média, 2 horas por semana de todas estas áreas. Prática. 2 horas teóricas, ou uma, depende das disciplinas, e depois 2 horas TPs e 2 horas práticas. Todos os alunos têm pelo menos 2 horas por semana destas áreas todas. Isto é transversal aos cursos. Em todos os cursos isto acontece. O que nós tentamos fazer é formar cada vez mais e melhor os profissionais. E esta formação assenta não só numa formação teórica forte aqui na escola, pelos profissionais, pelo corpo docente qualificado, quase todos com doutoramento, PhD, mas também temos uma componente prática muito forte, quer aqui na escola, no primeiro e segundo ano, onde os estudantes só têm que fazer prática nas pessoas normais, mas depois, a partir do segundo ano, normalmente, temos uma formação mais fina no sentido de completa, porque os nossos alunos vão para os hospitais de Coimbra, aqui para o Centro Hospitalar e Universitário de Coimbra, onde aprendem também a identificar patologias, a lidar com doentes, e então é o complemento excelente que nós temos para os nossos cursos. Do modo geral, todos os cursos que nós temos aqui na escola, neste momento temos 8 cursos, 2 mestrados, 3 mestrados e 2 pós-graduações a funcionar este ano, e o mercado de trabalho
é quase 100%. São raros os cursos que descem dos 80%. E esse foi mais um vídeo aqui na Escola Superior de Tecnologia da Saúde do Politécnico de Coimbra. E eu espero do fundo do meu coração que essa série de vídeos esteja ajudando você a tomar a decisão certa e escolher qual vai ser a tua faculdade aqui em Portugal, onde você vai fazer o teu sonhado curso. Eu te espero no próximo vídeo para conhecer a próxima escola do Politécnico de Coimbra. Até o próximo vídeo. Tchau! Transforme sua vida, fale pra geral, estude em Portugal.